Olá, meu amigo, minha amiga. Olá, muito bom dia, meu irmão, minha irmã querida. Já estamos no ar com o nosso Bandeira 2 de hoje, sexta-feira, 30 de setembro. Como é, Mayra? Ah, é porque eu tô com o terno. É, me perguntaram aqui se eu me vesti no escuro. É porque eu tô com um terno azul marinho, né? E a calça azul mais clarinha, mas não é, isso é moda. Isso é moda. Isso é moda, ó. É moda, é moda. Olha aí. Será que eu tô feio, Mayra? Não, né? De certo. É verdade. De certo que ainda há um pequeno volume aqui à frente na barriga. Mas nada, nada do que a disciplina não resolva. É, a disciplina resolve isso. Olha, 6 horas e 2 minutos, vamos fazer nossa oração. Vamos fazer nossa oração, começar o dia orando a Deus, agradecendo a Deus. Vamos buscar hoje um versículo bíblico e este versículo que vamos buscar agora. Vamos lá, versículo do dia. Se você tiver com o seu celular aí, você vai acompanhar junto comigo. Você põe versículo do dia, aparece lá o versículo de hoje, tá? Se você tiver com o celular e quiser acompanhar, sim. Se não, você só acompanha aqui minha leitura através do meu telefone aqui. Bem, o versículo de hoje, sexta-feira, 30 de setembro de 2022, está descrito no livro de Números, capítulo 11, versos 23. Números, capítulo 11, versículo 23. Está aqui, ó, é o versículo do dia. Todo dia, né, é exibido aqui o versículo do dia e a gente lê aqui para você. O Senhor respondeu a Moisés: estará limitado o poder do Senhor? Agora você verá se a minha palavra se cumprirá ou não. Ó, meu Deus santo, meu Deus amado, muito obrigado pela tua palavra de manhã cedo, Senhor, às 6 da manhã, e a gente aqui fazendo esse conjunto de pessoas, nós aqui na equipe da Difusora, os nossos amados telespectadores e seus respectivos familiares, fazendo, Senhor, este conjunto, essa união, esse agrupamento de pessoas para agradecer pela vida, para agradecer a Ti, a dádiva, a misericórdia de estarmos mais um dia acordados, mais um dia de pé para louvar o Teu nome, Senhor. Muito obrigado. Muito obrigado, nós somos gratos. Eu sou grato a Deus por mim, pela minha equipe, pelos meus amigos, pela minha família, por tudo que eu tenho, por tudo que eu conquistei, porque foi graças a Ti, Senhor. Sem o Teu poder, sem a Tua mão, eu não ando um passo à frente, um passo, porque eu não me aventuro nessa vida sem estar amparado e sob a Tua luz. Eu não avanço um passo. Acredite você aí, um passo eu não dou à frente se não for sob a orientação de Deus. E aqui eu sugiro que você faça o mesmo. Você quer avançar na vida? Peça a orientação de Deus nos próximos passos que você for dar. E olha, eu digo uma coisa para você: está sob as orientações de Deus, está sob as bênçãos, sob a unção de Deus, não quer dizer que você não vai ter problema, não. Não quer dizer que você não vai ter problema. Pelo contrário, eu acho que você vai ter problema. Você sabe por quê? Porque está muito confortável do jeito que está, está muito bom para o inimigo. Logo que você se aproxima de Deus, gera-se uma guerra, uma batalha espiritual. E aí você pode ter sim momentos instáveis, mas segure forte, persevere na fé, ore, ajoelhe-se diante dele, do Deus Todo-Poderoso, que ele fará por você. Acredite nesta palavra, persevere na fé, não desista, você é vitorioso, você é vitoriosa, levante a sua cabeça, não existe probleminha, problema ou problemão para Deus. O problema é um só. Não fique achando aqui, pelo amor do Senhor, que eu estou desdenhando do seu problema, que seja ele na sua perspectiva, na sua visão, na sua análise, grande demais. Não! O que eu estou dizendo é que para Deus nada é impossível. Não importa se é um probleminha, se é um problema ou se é um problemão. Ele resolve. Entregue na mão dele. Descanse no Senhor.
acalme o seu coração. O seu coração aflito, acalme o seu coração. Conte até 10, até 100, até 1000. Deus trabalha lentamente. Não é no nosso tempo, é no tempo dEle. Acalme o seu coração. Respire fundo. Acalme o seu coração. E tome posse desta bênção que é para você, nesse início de manhã, nesse início de sexta-feira. É para você. Tome posse, tá? Tome posse. Já estamos no ar hoje, 30 de setembro. O mês está acabando, né? O mês está acabando. Sextou, pipoca! Sextou! Hoje é sexta-feira! Bota pra adorar! Hoje é sexta-feira, meu filho, minha filha, final de semana chegou, né? É dia de relaxar, dar aquela relaxada, mas você relaxa hoje, né? Depois das 18h, que é o horário comercial, e amanhã. E no domingo você vai votar, né? Você vai exercer o seu papel de cidadão e vai votar para os candidatos aí. A deputado estadual, deputado federal, senador, governador e presidente da República, né? E a difusora vai mostrar só tudo, só tudo. Transmissão aí dos nossos veículos de comunicação, tanto da televisão, quanto da rádio, quanto do portal, né? Fazendo a maior transmissão de uma eleição, tá? De um dia de votação. Você vai acompanhar tudo aqui, tudo aqui. Já está acompanhando da campanha aí nas ruas, né? E a gente mostrando, fazendo, mostrando aí a campanha eleitoral, fazendo debates, fazendo sabatinas. É isso, é isso. Bem, hoje no Bandeira 2, bora pipoca, vambora pipoca, vambora, vambora, caminha. Hoje no Bandeira 2, você vai ver aqui no Bandeira 2 de hoje, desta sexta-feira, 30 de setembro, Polícia Civil prende em flagrante um homem por tráfico de drogas, posse ilegal de arma, isso aconteceu lá em Codó. Você vai ver também aqui no Bandeira 2, a apreensão de simulacro de arma de fogo e suspeito conduzido ali no bairro da Coama, aqui na capital, um dos mais movimentados bairros de São Luís. É o bairro da Coama. Vamos girar com os nossos repórteres. Vamos aqui com os nossos apresentadores, repórteres do Bandeira 2, Paulo Negrão, Mano Santos e Bial Mendes. Eu começo com o Bial Mendes, das ruas da capital, para todo o Maranhão. Bial, bom dia, companheiro. Bom dia a você, Júnior, bom dia ao Paulo, bom dia ao Mano e bom dia a todos que acompanham aqui o Bandeira 2. Você observa que apesar da lei que ninguém pode ser preso, a polícia tem conduzido alguns para a delegacia, que foram flagrados, foram presos aí no momento da ação. E aí sim podem ser presos, né? A polícia está de olho, continua monitorando, faz esse acompanhamento e nós tivemos pelo menos duas ocorrências lá no plantão de polícia do Coatrac, já que a gente traz as informações. Tivemos muitos assaltos, viu, Júnior? Mas foram muitos assaltos. Foram aparelhos celulares que foram levados, foram veículos que foram tomados, mas as vítimas não quiseram gravar e nem passar as informações. Elas chegaram a dizer, não adianta, não adianta. Eu digo, senhor, vamos gravar para a gente mostrar a situação que nós estamos vivendo aqui em São Luís. Estavam revoltados, pelo menos 3 ocorrências de assaltos e furtos que foram registrados na noite de ontem, mas que a polícia apenas foi comunicada através de boletim de ocorrência. É já que eu volto aqui no Bandeira 2. Tem que falar, né? Tem que falar que é para registrar. Obrigado, Bial. Muito obrigado. Vamos a Caxias, Mano Santos e as informações da região dos Cocais. Bom dia, Júnior, bom dia, Bial, bom dia, Negrão. Aqui daqui a pouco eu vou contar a história de uma dupla que estava tocando terror aqui em Caxias, na região ali da Vila São José, da Pampulha. E ontem eles tentaram fazer mais uma vítima, eles roubam residências, furtam residências. E ontem eles foram contidos pelos populares, quase um deles ia levando uma sova lá da população que pegou e depois a polícia completou esse trabalho. Daqui a pouco eu trago os detalhes. Obrigado, Mano. Vamos à região Tocantina, região sudoeste maranhense. Meu parceiro, meu amigo, meu companheiro, Paulo Negrão. Bom dia, Negrão. Muito bom dia, Júnior. Bom dia ao Bial Mendes, ao Mano Santos e aos telespectadores do Bandeira 2 da TV Difusora. Olha, Júnior, hoje nós vamos estar fazendo destaque de duas ocorrências que a gente considera um tanto quanto, né, importantes. Primeiro é que a polícia ontem, depois a gente passar aqui
a semana chamando atenção para roubos e furto de motos. Ontem a polícia conseguiu localizar um cemitério de motos, um desmanche. Já já eu vou mostrar para você. A outra ocorrência foi um atropelamento com morte registrado ontem na BR-010 aqui na região entre Imperatriz e Açailândia. E eu mostro para você com detalhes essa ocorrência já já na nossa volta. São 6h11, daqui a pouquinho eu volto ainda no Bandeira do Estadual e às 6h30 tem todos os detalhes também na edição local. Muito obrigado, Negrão. Muito obrigado. Olha, você vai ver também. Homicídio na cidade de Trizidela do Vale. A vítima tinha 24 anos e foi morta a tiro. Você está vendo aí o rapaz, um jovem rapaz, 24 anos de idade. Já já você tem a reportagem aqui. Mais de 5 mil ocorrências de golpes em redes sociais já foram registradas nos primeiros 5 meses de 2022. Cuidado com rede social, viu? Cuidado! Bandeirador de hoje está no ar. Se você quiser saber mais alguma coisa, espera. Hora certa. Olha a hora certa, pipoquinha de meu Deus. Hora certa, 6 horas e 12 minutos. Não se atrase, não perca sua condução. Alô, meu amigo trabalhador, trabalhadora, está saindo agora para o trabalho, numa sexta-feira, dia útil, né? Vai fazer hoje mais um dia de trabalho, de esforço, mas daqui a pouquinho já vai poder fazer aquele churrasquinho, né? Verdade. Vai poder jantar fora de casa com a mulher. E o jantar fora de casa não precisa sair para o restaurante, não. É você sair da mesmice. Janta todo dia na sala ou na cozinha, bota a mesinha lá no quintal, no luar, não é? Bota a mesinha lá no quintal e janta com a esposa lá fora. Mas tem que mudar um pouquinho, muda a rotina um pouquinho. E olha, eu não tô aqui com gozação não, tá? Eu tô falando é sério. Mude um pouquinho. Tá jantando dentro de casa? Vá lá pra fora, jante fora de casa. Não é? Gente fora de casa, mude um pouquinho os hábitos, mude um pouquinho. A mente da gente, olha, eu tinha uma coisa pra você. A mente da gente precisa desses artifícios, você sabia? Porque senão fica tudo no automático. Tudo no automático. Então, para que você tenha um pouco mais de desempenho mental, para que sua mente raciocine um pouco mais, é preciso fazer essas pequenas mudanças. Eu, por exemplo, sabe o que é que eu faço? Eu, às vezes, pego caminhos diferentes. Não pega o mesmo caminho todo dia. Porque senão você fica bitolado aquilo. Entra no automático e como acabou. Como é que é, fica automático. E aí quando está automático, o que é que acontece? A mente estabiliza. Estabiliza. E fica ali. Na comodidade, né? No conforto estabilizado. Então você tem que provocar a mente. Fazer uma palavra em quadrinho, né? Fazer um raciocínio lógico. Fazer uns cálculos de matemática. Ficar pensando, né? Tem que ficar revirando. A gente vai ficando de idade assim, que vai coisa, perdendo a memória, né? Chocante. Dia desse eu vi um voador cheio de cabelo aqui, ó. Hoje não tem um fio de cabelo na cabeça. Verdade. Não tem um fio de cabelo na cabeça. Eu vou olhar para a cabeça do voador, só ver... Aliás, não vejo nada. Não vejo... Né? Não vejo nada. Vou olhar pro outro aqui atrás... Aí, não vou dizer, é melhor ficar calado. É melhor ficar calado. Traz pra cá, Leandro. Bora pra cá, ó. Homem é preso suspeito de praticar crime e roubo, além de corrupção de menores. Quem tem as informações pra gente é o competente repórter policial Bial Mendes. Pois não, Júnior. Foi um cumprimento de condenação... lá de Timon, que resultou na prisão, portanto, desse homem. Esse cumprimento de condenação, ele foi expedido pela justiça. O primeiro roubo, de acordo com informações, aconteceu no ano de 2018. A polícia, portanto, na ação, obteve êxito lá no município de Timon. De acordo, segundo as investigações, o primeiro roubo aconteceu no ano no dia 16 de setembro de 2018, no bairro Miguel Arraes, quando o condenado roubou uma motocicleta Yamaha da vítima com emprego de um revólver e uma espingarda calibre 12, sendo preso posteriormente pela Polícia Civil.
Na outra atuação criminosa, de acordo com informações da polícia, no dia 28 de fevereiro de 2020, o criminoso portando uma arma de fogo e na companhia de um menor de idade, eles dois roubaram uma motocicleta e um aparelho celular de uma vítima no bairro Parque Piauí, lá em Timó. O homem foi apresentado na central de Timó e em seguida foi apresentado no presídio Jorge Vieira para cumprimento da pena. Então foi mandado de prisão de sentença condenatória contra um homem suspeito de praticar crimes de roubo e também corrupção de menores lá no município de Timó. Ele já está à disposição da justiça. Já que eu volto aqui no Bandeira 2. Obrigado, meu competente amigo Bial Mendes, muito obrigado. Esse é o Bial, sabe tudo, conhece tudo das ruas de São Luís, sabe de todas as informações. Quando eu quero saber de alguma coisa, eu ligo pro meu amigo Bial, que conhece só tudo. Sabe tudo do que acontece, né? Nosso querido Bial Mendes, parceiraço aqui no Bandeira 2. Olha, se você tá com dificuldade aí, por não ter um plano de saúde, quer um atendimento médico e não tem um plano de saúde, eu trago para você a opção da Doutor Home BR. Na Doutor Home BR você tem um médico 24 horas na palma da sua mão, é a telemedicina trabalhando para você. Além do mais, você tem um clube de desconto que pode chegar a 80% em medicamento, em procedimento, em exames, em remédio mesmo. Você vai na farmácia, pode ter desconto. Tudo isso sem custo extra. Você paga esses planos caros demais que só te dão um atendimento e olhe lá. Na Doutor Home BR, você paga um valor de R$ 59,90, você tem um médico 24 horas na hora que quiser, tem atendimento em ambulâncias com situação de urgência e emergência, tem esse clube de desconto, não perca tempo. Doutor Home BR para você, para sua família, principalmente para os idosos que merecem um pouco mais de atenção. Doutor Home BR é saúde que cabe no bolso. Olha, a dupla presa na região da Vila São José, em Caxias, pela prática recorrente de furtos a residências. E um dos ladrões foi contido pela população. Olha. Mano Santos. Isso mesmo, Júnior. Isso aconteceu ontem pela manhã aqui em Caxias, ali no setor da Vila São José, Pampulha, Volta Redonda. Essa dupla já bastante conhecida, crime recorrente de furto a residências. E ontem eles tentaram mais uma vítima ali na Vila São José. A população já vinha monitorando ele, porque lá existem câmeras de segurança pelas ruas. E identificaram os dois tentando entrar numa residência. A população foi em cima, capturou um dos dois, deram lá alguma gravata em um deles, e amarraram um deles. Tinha algumas pessoas tentando agredir, mas aí o outro disse, não, chega, esse é o trabalho da polícia, vamos chamar a polícia. Aí sim, chamaram a polícia conteve ali, segurou aquele primeiro que já havia sido contido pela população e foram correr atrás do outro. Conseguiram prender também o outro. Os dois foram levados para o primeiro TP daqui de Caxias, plantão central, identificados como Matheus da Conceição Vieira e Luiz Davi Santana da Silva, de 22 anos. Olha, nos últimos 15 dias, no mínimo, 10 residências foram alvo desses dois criminosos. Eu mesmo estive lá na delegacia, no plantão central, conversei com o delegado Celso Álvares, quem assumiu o caso, e ele fala um pouquinho mais sobre a prisão dessa dupla. Eles são moradores ali da Vila São José e tem assim um histórico já de prática de furtos em residência, né? Mas um foi capturado pela polícia e o outro foi capturado pela população. No momento em que ele havia adentrado uma residência, né? Estava na tentativa de praticar o furto, mas foi surpreendido pelo proprietário, que pediu apoio à vizinhança, né? E conseguiram pegar, né? E ele teve até sorte, né? De não ter sido linchado, né? E a polícia ter chegado logo, né, para evitar esse linchamento, porque realmente as vítimas estão bastante revoltadas com essa ação, principalmente a do Matheus, né, do que ele está fazendo lá na área de Pampulha, São Pedro e Vila São José e Volta Redonda. Então, portanto, aí, né, o Matheus, segundo o delegado, era bastante violento nas suas ações criminosas, mas os dois agora vão ter que responder para a justiça, porque foram presos, mas infelizmente você sabe que a justiça tem as brechas e logo um dos dois, ou até mesmo os dois, estarão soltos. Eu vou me despedindo por hoje por aqui, Júnior, torcendo para o Sampaio daqui a pouco contra a equipe do Grêmio. Eu queria estar em São Luís para torcer o jogo, para definir inclusive o Brasileirão da Série B para o Cruzeiro, mas não vai dar para mim não, vou ficar por aqui na torcida para o Sampaio Corrêa. Júnior. Muito bem lembrado, mano. Vamos aí unir forças, né? E torcer para os nossos times, né? Torcer aqui para nossas equipes,
Mas vai ser jogo duro, viu? Não é fácil, não. Vai ser barreira. Vamos lá. Paulo Negrão ao vivo agora de Imperatriz, trazendo as ocorrências, os fatos da região. Negrão. Muito bem, Júnior. São 6 horas e 20 minutos de volta dentro dessa conexão importante todas as manhãs para começar bem o dia e bem informado. Ontem, né, você que acompanha o Bandeira 2, está acompanhando nesse momento, sabe que a gente tem tratado de diversos assuntos com destaques aqui, inclusive para violência doméstica, mas sobretudo para roubo, furto e assalto de veículos, assaltos à mão armada em Imperatriz. Pois bem, ontem a Polícia Militar recebeu uma denúncia através do 2º Batalhão de Moto Patrulhamento Tático. E aí, lá na região do Parque Anhanguera, naquela região ali, a polícia conseguiu fazer a identificação de um endereço e a localização, né, de um desmonte de moto. Olha só, conseguiram lotar uma caminhonete, João. É isso que você está vendo. Essa é uma caminhonete da Polícia Militar, né? Foi preciso usar uma caminhonete porque haviam lá muitas peças de moto, chassi, acessório, calenagem. Então uma pessoa foi conduzida e essa quantidade aí de veículos, de motos e de peças foi recuperada e apresentada na Regional de Segurança. A polícia acredita, né, que parte das motos que estavam sendo roubadas, furtadas e tomadas de assalto estavam sendo vendidas para esse cidadão que estaria fazendo a venda aí no mercado paralelo. É sempre aquele detalhe, uma oficina funciona como uma fachada e depois a ação criminosa vem como plano secundário. Esse material todo foi depositado ontem na Regional de Segurança. Várias pessoas vítimas de assalto foram identificadas, outras, quando souberam da notícia, compareceram de maneira voluntária para tentar reconhecer se os seus veículos estavam entre esses aí. Alguns, inclusive, com chassi já devidamente adulterado, número de motor também raspado, inclusive, estão todos lá à disposição. A outra ocorrência que a gente tem foi um atropelamento registrado ontem no começo da noite. Por volta ali das 19 horas, um cidadão de aproximadamente entre 50 e 60 anos, Mandarilho, que estaria supostamente a Polícia Rodoviária Federal, não confirmou, mas o motorista do caminhão que atropelou disse não ter visto. Um carro que estava na sua frente teria desviado e ele não teve o tempo de desviar, atropelou e acabou matando esse senhor que estava caminhando no sentido contrário de direção. O motorista seguia de Imperatriz para Sailândia, pela rodovia federal BR-010, quando atropelou e matou o cidadão. Não haviam documentos, não tinha identificação e essa ocorrência parou o trânsito ontem à noite aqui na rodovia federal, no trecho entre a Fazenda Chaparral e a Fazenda Cruzeiro do Sul. Então, essa é uma movimentação de ontem à noite, Polícia Rodoviária foi acionada, a SAMUR também, mas como teve morte no local, não teve chance de socorro. Então, duas ocorrências registradas e que foram acompanhadas do Bandeira 2 e que tem reportagem já, a partir das 18h30, aqui na edição local. Uma ótima sexta para você, bom voto no domingo, bom final de semana para todos. Tudo bem, Negrão, muito obrigado pela participação aqui com a gente, companheiro, muito obrigado. Bom final de semana para você e para toda a sua equipe lá em Imperatriz. Olha, a Polícia Civil registra mais de 5 mil ocorrências de golpes em redes sociais. Golpes em redes sociais. Isso só nos primeiros 5 meses deste ano de 2022. Fraude eletrônica e estelionato estão entre os casos. Confira, confira. Hoje em dia é possível fazer quase tudo usando os dispositivos eletrônicos, desde uma simples ligação até comprar um carro, por exemplo. Hoje a internet é um meio da gente se conectar ao mundo, entendeu? Ou, por exemplo, mandar uma mensagem para alguém, isso facilita muitas coisas. Mas em meio a tantas facilidades, existem muitas armadilhas por trás das telas. Os números de vítimas de golpes virtuais aumentaram nos últimos anos no Maranhão. Entre as principais ocorrências registradas aqui na Superintendência Estadual de Investigações Criminais, a SEIC, estão fraude eletrônica e estelionato, com 4.888 registros, somente nos 5 primeiros meses de 2022. Dados do Departamento de Combate a Crimes Tecnológicos do Maranhão revelam que a rede social Instagram e o aplicativo de mensagem WhatsApp se tornaram os alvos mais desejados dos criminosos para aplicar golpes. Foram mais de 5.402 ocorrências nos últimos meses, um aumento de 300% em relação ao mesmo período do ano passado. O Maranhão acompanha o Brasil, né, nessa crescente de crimes, né,
principalmente golpes aplicados através de plataformas de redes sociais, das mais diversas, né? É, a gente tem aqui diariamente observado esse aumento do número de ocorrências, né? Temos como crimes, né, e ocorrências mais comuns, é, principalmente os que envolvem as plataformas WhatsApp, Instagram e OLX, ainda verificamos bastante também. Essa psicóloga e influenciadora digital foi uma das vítimas mais recentes dos criminosos do mundo virtual. E eu olhei uma mensagem extremamente estranha, falando de login de WhatsApp, de São Paulo, já achei super estranho. E do meu Instagram também. Na mesma hora desbloqueei meu celular, fui no meu Instagram, fui no meu WhatsApp e vi que tinha saído automaticamente. Eu, pronto, estão me hackeando. E os criminosos, como eles tiveram acesso ao meu Instagram, ao meu Facebook, eles começaram a meter golpe no meu Instagram. Tem que tomar certas medidas, né, de segurança, de precaução. As pessoas geralmente são atraídas pelos criminosos através de perfis fakes. Então é importante que a pessoa tenha verificação em dois fatores, ter cuidado ao clicar em links que receba nessas conversas, não passar códigos, porque código que você pega, recebe e repassa, geralmente é o código que o criminoso vai precisar, seja para habilitar o Instagram no dispositivo dele, seja para habilitar o WhatsApp. O caminho é longo, mas a polícia garante que consegue identificar os autores dos crimes virtuais. É, a polícia tem esse trabalho, é incansável, delonga um pouco de tempo, né, principalmente para que a gente alcance também a parte financeira desses criminosos, mas a gente consegue sim ter algum resultado, né, e chegar em alguns responsáveis da prática desses crimes. Muito bem, Mano Santos de Caxias, daqui a pouquinho, depois do intervalo, Bandeira 2 ao vivo. É, Júnior, daqui a pouco, agora há pouco me despedi, mas na verdade era externa, porque aqui o trabalho continua. Nós continuamos acompanhando o caso daquele assalto na panificadora. A polícia já sabe que foi um casal. A mulher estava dando apoio lá fora e daqui a pouco a gente dá destaque aqui no Bandeira 2 Caxias. Tudo bem, mano. Muito obrigado, meu irmão, pela sua participação. Daqui a pouquinho, Mano Santos ao vivo de Caxias e Paulo Negrão ao vivo de Imperatriz. Eu vou ao intervalo e volto já ao vivão na sua televisão. Hora certa, não se atrase, 6:30. 6:30, Pipoca. O galo ainda tá cantando ou já dormiu de novo? Cantando e alto e bom tom. Rasga aí, Pipoca. Mas não mexe com o rapaz. Não mexe com o rapaz. Aí, ó, pra você ver como é que são as coisas, né? Eu tava ali na hora do intervalo comercial. Aí eu fui olhar ali pro painel de iluminação, rapaz. E tem duas luzes ali que pra acender é no Mon. Que história é essa, voador? Mon! É, Mon, eu não tô mentindo pra você, não. Verdade. Corta pra cá, ô Leandro, pra câmera do voador, pra câmera 2. Me acompanha bem aqui, voador. Me acompanha aqui. Fecha aqui, voador. Vai fechando a imagem. Fecha a imagem. Fecha a imagem aqui, fecha. Olha aqui a luz, o nome da luz, ó. Mon! Mon, que é isso aí, rapaz? Vocês estão de brincadeira. Vem aí, vocês estão de brincadeira comigo. Né? Diz que é a luz de trás aqui, né? Pra não fazer sombra na cabeça do cara a luz. Por isso que botaram o Mon. Difícil, viu? Difícil. Olha, deixa eu falar da oportunidade que a Tecmac do Brasil dá pra você. Além de fornecer máquinas de costura, máquinas industriais, domésticas, máquinas para bordados, máquinas para sublimação. Eu já mostrei aqui, você lembra, você viu, você vê. Né? Aquelas máquinas bonitas, aquelas prensas para sublimação de camisa, camiseta, sandália. Não é? A sublimação de canecas, muito legal a sublimação de canecas. E olha, eu disse aqui... E é verdade, viu? É um anti-estresse até você fazer isso em casa. Você tá fazendo uma arte numa camisa, numa caneca. Isso é um anti-estresse maravilhoso. E olha, a Tecmac do Brasil dá essa possibilidade para você porque possui todas essas máquinas e tem assistência técnica especializada. Isso mesmo. Se você está precisando de manutenção para sua máquina, entre em contato com a Tecmac do Brasil.
Você sabia que na Tecmac do Brasil também tem assistência técnica especializada? É isso mesmo, serviço de manutenção, lavagem, lubrificação e regulagem. Basta trazer sua máquina e realizamos o seu orçamento sem custo. E se sua máquina for industrial, é só ligar e solicitar o chamado. Ah, e não se esqueça, na Tecmac do Brasil sua máquina vale de entrada em uma nova. Entre em contato ou visite uma das nossas unidades. Ligue 98-3258-3139. Também estamos no Instagram, Tecmac do Brasil, _ oficial. A Tecmac vende facilitado para você. A Tecmac parcela para que você possa pagar em leves parcelas. A Tecmac faz para você o que ninguém faz, que é oferecer o curso de preparação para que você possa começar a trabalhar. A Tecmac faz a manutenção da sua máquina depois que você comprar. E se você comprou com eles, vai ter lá um preço bem favorável. A Tecmac, se você quiser trocar a sua máquina, quer uma máquina melhor ou quer uma nova, a Tecmac recebe a sua de entrada. Me diga se não é uma empresa que está dedicada à senhora dona de casa. Me diga se não é. Tecmac do Brasil, sua melhor opção em máquinas, nossa parceira aqui, indo e voltando. Por quê que é nossa parceira? Por quê? Porque favorece as nossas telespectadoras, porque favorece o nosso público. Porque se não favorecesse, nem aqui comigo estaria. Favorece o nosso público, é por isso, tá? Traz pra cá, ô Leandro, ó. Câmera 1. Mais droga é apreendida pela PRF. Droga! Olha o que aconteceu de novo! Droga! Bial Mendes com as informações ao vivo desta ação da Polícia Rodoviária Federal. Pois não, Júnior. A Polícia Rodoviária Federal realizou duas grandes apreensões lá no Mato Grosso do Sul, totalizando cerca de 100 quilos de drogas. Mas essa apreensão específica que estava vindo aqui para o Maranhão seria cerca de 7,5 quilos de drogas. Estava com uma mulher em um ônibus que faz linha de Peixoto, lá no Mato Grosso, com destino aqui para o Maranhão. Esse ônibus saiu daquela cidade, que fica a 200 quilômetros de Sinop, e seguia para Imperatriz, aqui no estado. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, durante a verificação, uma passageira apresentou informações contraditórias a respeito da viagem que fazia, além de demasiado nervosismo. Ao ser indagada e também foi feita a averiguação em sua bagagem, os policiais acabaram encontrando esses 7 tabletes de drogas, sendo parte cocaína e parte pasta base, pesando um total aproximadamente 7,5 quilos. A mulher foi detida a princípio pelo crime de tráfico de drogas e foi encaminhada para a delegacia de Primavera do Leste, lá no Mato Grosso, está à disposição. Agora é claro que a polícia vai seguir com as investigações para saber quem receberia essa droga aqui no estado, né? Se outros tabletes já foram enviados, se outras drogas fazem esse mesmo percurso, e essa investigação vai ter prosseguimento. A polícia acredita prender outros suspeitos aí nos próximos dias. 7 quilos, uma apreensão no valor, a polícia não divulgou, mas é um prejuízo muito grande para o tráfico de drogas. Júlio Albuquerque. Obrigado, Bia. Olha, o nosso companheiro Catita está lembrando aqui que a PRF tem apreendido muita droga aí nas rodovias, mas muita droga, e é verdade, viu? É verdade. É importante a gente pedir para fazer um balanço aí de quanto já foi apreendido só este ano de 2022. Não é pouca droga, não. É muita droga. A Polícia Rodoviária Federal tem trabalhado e trabalhado bem. Aliás, eu quero aproveitar aqui o ensejo e convidar novamente, o convite aqui é ao vivo, não é? Convidar novamente o superintendente da Polícia Rodoviária Federal, nosso amigo, nosso parceiro aqui no Bandeira 2, o Jandir, né? Jandir Lubinal. É o superintendente, é quem está comandando a PRF aqui no estado. Sinta-se à vontade, comandante. Sinta-se à vontade para marcar e vir aqui quando o senhor quiser. Vou pedir para a nossa produção entrar em contato com o senhor, que o senhor é sempre bem-vindo e traz aqui esclarecimentos, né? Levantamentos, apontamentos. Inclusive, traz aqui os trabalhos futuros, né, que a Polícia Rodoviária Federal pretende fazer. Isso é importante para que a nossa sociedade tome conhecimento desse trabalho valoroso que esses homens fazem.
Convite está feito, pediu a produção entrar em contato com o querido Jandir. Olha, faltam poucos dias para você decidir o futuro do nosso estado e do nosso país. Falta só o dia de hoje, amanhã o sábado inteiro e no domingo é o dia de votação. E o nosso time aqui do Sistema Difusora está preparado para fazer uma cobertura ao vivo desse dia histórico, tá? Transmissão essa na nossa televisão, na rádio, nas plataformas, no nosso portal. Tudo você vai acompanhar aqui no Sistema Difusora. No dia 2 de outubro, os eleitores vão às urnas decidir o futuro do nosso estado e do nosso país. E o time do Sistema Difusora está preparado para uma cobertura ao vivo desse dia histórico em todas as nossas plataformas. Flashes ao vivo a partir das 7 da manhã e cobertura completa da apuração a partir das 17 horas na TV Difusora, Rádio Difusora FM e em nossas redes sociais. Boletins durante todo o dia no Difusora On. Eleições 2022. Seu voto aqui na Difusora. Seu voto de confiança aqui com a gente. Você faz esse voto de confiança na gente, acompanhando, e a nossa equipe devolve para você esse voto de confiança trabalhando nas ruas, mostrando, fazendo a transmissão, para que você acompanhe tudo de casa, tá certo? Tudo de casa. Olha em Bacabeira, Polícia Rodoviária Federal. Olha a Federal de novo. Olha a Polícia Rodoviária Federal trabalhando. Em Bacabeira, a PRF prendeu dois homens com a quantidade excessiva de dinheiro e material de campanha eleitoral. Que história é essa, Arthurzinho? Arthurzinho tem pra gente os detalhes na tela. A apreensão aconteceu no município de Bacabeira e foi realizada por agentes da Polícia Rodoviária Federal. Dois homens estavam em um veículo e os policiais encontraram dentro desse veículo R$12 mil em espécie. O detalhe é que os homens ainda tentaram esconder esse dinheiro durante a revista. Os policiais também localizaram santinhos de um candidato que está concorrendo nas eleições desse ano, além de um caderno com anotações de informações de eleitores. Como os homens não conseguiram falar qual seria a origem desse dinheiro, eles foram encaminhados para a Polícia Judiciária junto com o material apreendido. Muito bem, muito bem. Olha, vamos agora falar sobre o policiamento das eleições. O repórter Bial Mendes conversou com o comandante-geral da Polícia Militar, Coronel Emerson Bezerra, nosso parceiro, e traz informações acerca do embarque dos homens para garantir a segurança dos eleitores, tanto na capital quanto no interior do estado, né? Durante o pleito, durante o domingo de votação. Acompanhe. Aproximadamente 11.500 policiais participarão das eleições na capital e interior do Maranhão. O comandante-geral da Polícia Militar disse que desde o dia 19 de setembro, o reforço com envio de efetivos de tropas especiais vem acontecendo. Nós estamos sustando as férias, licença premium, estamos utilizando o nosso pessoal do administrativo, então todo o efetivo a ser empregado. E com relação ao planejamento, nós temos dividido em três partes: o antes, o durante a eleição e o após a eleição. O antes da eleição, nós já estamos em execução desde o dia 20, que nós encaminhamos 16 equipes especializadas do choque, BOP, Rotan, CTA, para o interior do estado, né, para aqueles locais de maior incidência criminal. E também agora, hoje, no dia 29, quinta-feira, nós estamos enviando o restante da tropa aqui da região metropolitana, de aproximadamente 2 mil homens e mulheres, para reforçar o interior do estado. O contingente policial vai contar ainda com o apoio do Centro Tático Aéreo, que atuará por meio de 5 aeronaves e viaturas na capital e interior. Tem a preocupação também após a eleição, com relação ao resultado, né? Porque aqueles que ganham, né, vão comemorar, e aqueles que perdem vão ter algum sentimento e de repente pode haver situações de conflitos. Mas a Polícia Militar, o sistema de segurança pública é forte, nós vamos estar em todos os municípios, então, como eu disse, com todo o efetivo, e eu tenho certeza que vai ser tranquilidade. Como está sendo o antes, né, até o momento não tivemos ainda nenhuma incidência assim grave com relação às eleições. Muito bem, muito bem, muito bem. Trabalho forte, sério aí desses homens que atuam à frente da segurança da população
nesse dia 2 de outubro, dia importante para a nação, dia importante para o Brasil, dia fundamental para a democracia, né? Belo trabalho aí da polícia. Tomara que dê tudo certo, tomara que todas as estratégias sejam efetivas para que a gente tenha, e tomara que a população colabore também, né? Para que a gente tenha um domingo de paz. Domingo de paz, tá? Todo mundo cumprindo o seu papel, mas em paz, em harmonia, em harmonia. Deixa eu falar para você da Fran Joias, da oportunidade que você tem para você ganhar dinheiro. Imagine aí você lucrar até 300%. Você que está me acompanhando aqui agora no Bandeira 2, você sabe que a Fran Joias oportuniza você ter um lucro maravilhoso de até 300%, né? Nessas peças. Peças que são confeccionadas com todo o detalhe do mundo. São peças maravilhosas e que tem garantia. Garantia de até um ano. Um ano. A Fran trabalha com prata 925, óculos esporte, esses óculos bonitão que você vê aí na praia, né? O povo andando com esses óculos escuros bonitos, né? A Fran Joias tem esses óculos bonitos aí. Então não perca a oportunidade não, entre em contato com a Fran, seja parceira. A Fran aposta em você, acredite. Entre em contato, você pode ir aqui na loja física, tem duas em São Luís. Tem na Rua do Passeio e tem no Tropical Shopping Center. Então não perca a oportunidade de trabalhar com a Fran, porque você compra tudo de uma fonte só, a Fran tem tudo. A Fran tem correntes, veja aqui ó, eu fiquei muito, mas muito interessado. Mostra aqui, voador, nessa corrente aqui, ó. Olha que corrente bonita. Você tá vendo aí? Eu chamo corrente, né? É uma pulseira, né? Porque corrente as pessoas chamam que vai pro pescoço. Mas para mim tudo é corrente. Olha essa aqui, ó. Olha essa aqui, ó. É muita elegância, ó. É muita elegância. Muita elegância. E você pode revender essas peças. Peças maravilhosas. E eu repito... Tem garantia. E se você disser que viu aqui no Bandeira 2, olha, eu vi com o Júnior Albuquerque, você vai ganhar um super brinde. Um super brinde. Fran Joias é a marca de joias que mais cresce, está avançando aí em todo o Norte e Nordeste. Então, não perca tempo. Seja um revendedor, seja uma revendedora Fran Joias. Faça parte do time dessa mulher guerreira que está avançando com muito trabalho, muita luta e com muita disciplina. O contato 982-46-3329. Fran Joias, nossa parceira aqui no Bandeira 2. Tá aqui, Leandro, ó. Meu amigo voadeiro. O homicídio na cidade de Trizidela do Vale. A vítima, um jovem, 24 anos, foi morto a tiros. Por lá também teve apreensão de droga. Informações você tem completas agora com o Sandro Carvalho na tela do Bandeira 2. O jovem identificado por Lucas Silva Santos, de 24 anos, morador do bairro Matadouro, na cidade de Pedreiras, foi assassinado com um disparo de arma de fogo na rua São Joaquim, em Trizidela do Vale. Além disso, um adolescente de 14 anos foi encaminhado aqui para a delegacia por porte ilegal de arma. Quem conversou com a nossa equipe de reportagem foi o plantonista Tenente Davi. Bom, tivemos informes, né, através de populares que o indivíduo estava trafegando na rua São Joaquim, próxima à praça conhecida como Praça João Muniz, onde foi alvejado por um disparo de arma de fogo. Não se sabe de quem partiu esse disparo, quem alvejou esse elemento. O elemento caiu ao solo, já sem vida. A ambulância da cidade de Trizidela fez a remoção do corpo. Levou até o hospital, mas já chegando lá sem vida, né? Segundo informes, trata-se de dois indivíduos também moradores daquela rua, né? Que também já tem várias passagens pela polícia. Até então fizemos diligência no sentido de localizar esses meliantes, mas até o presente momento não tivemos êxito, né? Ao dar continuidade a essas diligências, nos deparamos com indivíduos consumindo drogas ali na praça de evento ali da Rua da Mamorana, próximo a uma quadra. O vídeo de monitoramento de Trizidela do Vale flagrou esses indivíduos, maiores e menores de idade, consumindo droga e portando uma arma de fogo de fabricação caseira, né? A arma foi localizada, municiada com munição de calibre 32 e esse menor... infrator foi conduzido e apresentado aqui à delegacia para as medidas cabíveis. Esse caso tem alguma coisa a ver com o homicídio? Não temos essa informação, né? Sabemos que o indivíduo já teria passagem pela polícia, esse que foi morto, e que também tem envolvimento com facções e que também tem envolvimento com tráfico de drogas.
Olha, deixa eu dar meu bom dia aqui pro meu povo aqui no Instagram, ó. Bom dia pro Kleper. Bom dia, Albuquerque, que é o Kleper, de Rosário. Tá aí, meu amigo, um abraço para você, muita saúde, muita paz. Bom dia, minha amiga Clara Freitas. Bom dia, Júnior, bom fim de semana. Um abraço aí pros meus filhos, pra Isabela e pro Israel. Muito bem, Clarinha, muito bem. Um abraço para você. Quem também nos acompanha é a Tiane, lá de Bacabeira, né? Também está nos acompanhando ao vivo, a Kilka também está aqui, todo mundo participando do nosso Bandeira 2 através do Instagram, está aqui o Instagram, né? Através do Instagram você entra, participa, fica à vontade, manda o seu recado. Hoje é sexta-feira, hoje é sexta, né, Pipoca? Então sexta a gente está liberado aí para ficar um pouco mais à vontade e falar aqui os recados dos nossos telespectadores, amigos e irmãos, nos acompanham todos os dias, todos os dias. Olha que a gente tá junto aqui todo dia, não é para todo mundo não, viu? Não é para todo mundo não. Eu agradeço a Deus por isso, a Deus, ter o privilégio de todo dia ter milhares de pessoas, milhares de centenas de pessoas juntas comigo aqui. Isso é um privilégio para poucos e eu dou extremo valor a isso, extremo, extremo valor. Eu respeito e dou extremo valor a isso. Tá? Muito obrigado pela audiência e pelo carinho de todos. Bom, meus amigos, que vocês conhecem a Show de Bebê Coab, conhecem, uma loja maravilhosa ali na Avenida Jerônimo de Albuquerque, do ladinho da feira da Coab, uma loja que tem de tudo pro seu bebê, tem enxoval completo, você pode armar o quartinho do seu bebê, porque tem tudo por lá. Você mamãe, você avó, você que quer presentear o sobrinho, você que é tia e quer presentear o sobrinho, tudo você encontra na Show de Bebê Coab, isso você sabe. Agora, esta promoção é novidade, é uma promoção que vai fazer você participar do sorteio para faturar no primeiro prêmio, ganhar ou um carrinho desse aqui, ou R$300 em compras na Show de Bebê Coab. É fácil, viu? Você acessa aí, @showdebebecoab, vai no Instagram e acessa, @showdebebecoab. Curte o post oficial, a foto oficial da promoção, e lá mesmo nos comentários você marca dois amigos. Eu lembro que não pode ser amigo famoso. Você não pode marcar o Catito, o Voador, porque são famosos. Você precisa marcar gente que você conhece aí da comunidade, da escola, da faculdade, do grupo de Zap Zap, tá bom? Mas famoso não, porque é regra, tá? Então você segue duas pessoas, aliás, você marca duas pessoas, curte o post da promoção e pronto. Dia 12, que é o dia das crianças, o sorteio vai ser pelo próprio Instagram da Show de Bebê Coab e a gente vai divulgar o nome dos ganhadores aqui no Bandeira 2, tá certo? Show de Bebê Coab, um espetáculo, um show de loja pra você. Olha, a polícia recupera duas motos furtadas. Prende maior de idade, apreende menor. Sabe fazendo o quê? Bial Mendes. Bandeira 2, plantão de polícia do Quatrac. Tô aqui com um rapaz que já chegou chorando. Teve a moto roubada, mas recebeu a notícia. Graças a Deus, graças a Deus. Eu agradeço muito a Deus mesmo pela rapidez da polícia, entendeu? Da polícia militar, por ter recuperado minha moto. A minha moto estava na frente da minha empresa, da empresa que eu trabalho. Aí eu fui saindo, era umas 3h20 o horário do assalto, que a gente pegou pela filmagem da câmera. O rapaz pegou, meteu a chave mestra na moto e saiu fora. Quando deu 4 horas que eu estava saindo para ir para o hospital, aí a gente deu falta nessa hora, já envolveu a polícia, com certeza, cara, com certeza. E a gente dá graças a Deus por meu veículo estar aqui de volta sã e salvo, cara, que é bem material, eu sei que a gente recupera, mas se é suado, foi suado que a gente conseguiu, entendeu? Foi muito suado mesmo e eu agradeço muito a Deus, cara. Bom, na verdade foram duas motos, essa aqui e tem aqui a segunda também, uma moto preta que inclusive a polícia já chamou aqui a vítima. Na verdade a vítima já está aqui, estou recebendo a informação de que a vítima está falando com o delegado agora, que também foi tomada de assalto por dois jovens. Um é maior de idade, o outro é menor, foram conduzidos para cá porque foram presos nessa região da Coab. Eles estariam assaltando ali atrás do Rio Anil Shopping, que é o ponto de referência. Na verdade, primeiro
Depois que eles furtaram aquela moto vermelha, lá do Opicum, aqui dessa região central da cidade, eles saíram praticando assaltos. É a informação que a polícia tem. Assaltaram uma senhora lá no bairro do Bequimão e depois saíram rodando pela cidade e já foram presos os dois, um maior de idade e um menor, já com as duas motocicletas que estão aqui estacionadas no pátio do plantão de polícia do Quatrac. Dois veículos, portanto, recuperados nessas últimas horas. Dá para observar que essa aqui também não tem rastreador. Aqui é onde eles utilizam a chave mestra. Está quebrado, né? Que eles conseguiram furtar, né? Aqui, tanto da moto preta como da moto vermelha. E o Bandeira 2 registra tudo e acompanha o movimento da cidade. Olha isso, está na última semana, da promoção para você aproveitar o queimão de pisos Potiguar. São centenas de modelos à sua disposição, modelos baratinhos, para você, de fato, renovar a sua casa. Piso 45 por 45 tipo A, R$ 26,90. Revestimento 33 por 46, branco Aurora, hein? R$ 27,90. Porcelanato 58 por 58 tipo A, R$ 54,90. Porcelanato 62,5 por 62,5 tipo A, R$ 69,90. E tem muito mais. Tem porcelanato, tem cerâmica normal, tem esquadria, tem revestimento, tem tinta, tem tudo que você pensar. Esse festival é de pisos e porcelanato. Para você botar o piso, mudar o revestimento do seu banheiro, não é? Mudar a área lá da cozinha, tem aquele revestimento de cozinha? Põe um revestimento bonito lá para a patroa, ela vai gostar. Muda o piso lá da sala, do quarto. 10 vezes sem juros para você pagar em todos os cartões, ó. 10 vezes sem juros. Agora aproveite porque é a última semana. Potiguar você encontra também no site www.apotiguar.com.br. No WhatsApp, pode receber as ofertas aqui na mão, através do 2108-9999 ou ir a uma das lojas Potiguar. Potiguar entrega para você com segurança, com rapidez, com qualidade. Potiguar, nossa parceira aqui no Bandeira 2. E a Polícia Militar, hein? Que fez um cerco policial para capturar um elemento que tentou realizar um arrombamento num estacionamento ali na cidade de São Mateus. A gente tem a reportagem na tela. Por volta de 8 horas da noite, um elemento. Ele tentou fazer um arrombamento. Mas se não fosse a moça ainda lá, a proprietária, fechando o caixa, terá ouvido o barulho do forro quebrando. Ela então se espantou. Saiu para fora. E toda essa movimentação que você vê é de policiais e também a população, que estava com sede neste elemento para poder capturá-lo após tentar realizar o arrombamento a uma drogaria aqui no centro da cidade de São Mateus. Acompanhe o momento da caçada a este elemento ontem na cidade de São Mateus. Pois é, pessoal, voltamos a falar sobre essa tentativa de arrombamento a essa drogaria. Por bem, a proprietária fazia o fechamento do caixa quando escutou um barulho para cá, para o lado da dispensa. Vamos mostrar para você como é que é o local aqui. Ela escutou um barulho, um forte barulho, e rapidamente correu para pedir socorro. Acontece que aqui, nesse repartimento, foi o local exato em que o elemento tentou entrar. Vou mostrar para você aqui como ficou o telhado da tentativa desse elemento entrar. O certo que ele tentou entrar, não conseguiu, porque rapidamente chegou a polícia. Foi aqui, exatamente aqui, onde ele arrebentou para poder entrar, ter acesso aqui nesta drogaria. O certo que ele correu, virou o diabo aí por cima, virou um cão por cima dos telhados aí a lei. E a polícia já saiu aqui da drogaria, já teve a informação que ele está em outro local ali para trás. A polícia já foi para lá colhendo informações. O certo que o nosso plantão policial desta noite de terça-feira é sobre aqui, essa tentativa de arrombamento através do telhado desta drogaria no centro da cidade de São Mateus. Olha, você que tem um veículo financiado e não aguenta mais pagar essas parcelas caras, altíssimas, com juros abusivos, Iago Brandão tem a solução para você através da Solução Financeira. Obrigado, Júnior. Bom dia para você aí que está assistindo Bandeira 2. Vamos falar de solução. Você já conhece a Solução Financeira? Ainda não? A gente vai negociar a sua dívida de financiamento. Você aí que está com parcela atrasada, você que está com a corda no pescoço, você que paga aquela parcela com juros altíssimos,
você quer se livrar de uma vez dessa dívida, então esse recado é para você, tá? A sua dívida financeira, seja ela de carro, de moto, até de cartão de crédito, ela pode ser negociada, ela será negociada pela Solução Financeira e você pode economizar até 70% do valor total dela. É só mandar uma mensagem pra gente, 99167-6708, esse é o telefone, eu tenho análise gratuita para você ser um caso de sucesso aqui com a gente, com a Solução Financeira, como é o caso de sucesso que eu vou te apresentar agora. Meu nome é Sebastião de Souza Neto, sou um caminhoneiro, 78 anos. Eu conheci por através do Ratinho. Financiei uma Montana e daí eu vim aqui para ver o que eu podia fazer. Eu tava pagando 3 carros, não tava pagando 1. E eles falaram para mim que era para mim deixar na mão deles que eles iam resolver o problema. Agora sim, agora tô livre, né? Tô livre e graças a Deus meu nome tá limpo de novo. Quem precisar, procure ela. Se vê que tá pagando juro abusivo, procure a Solução Financeira. Comece a dar valor ao seu dinheiro, faça igual o Sebastião, procure a Solução Financeira, entre em contato com a gente, manda uma foto aí do seu carnê, um print do seu aplicativo ou somente uma mensagem para o telefone que está aparecendo aqui embaixo, 99167-6708, a gente tem análise gratuita, a gente quer te ajudar. Você que está assistindo Bandeira 2, manda uma mensagem agora, você aí, telespectador da TV Difusora, são 15 filiais espalhadas pelo Brasil inteiro, 99167-6708, Solução Financeira, a maior e melhor assessoria de negociação bancária do Brasil. É isso, daqui a pouquinho às 11 da manhã, Iago Brandão no TDP, no Tudo de Bom. Bom fim de semana. Igualmente, bom fim de semana meu parceiro, bom fim de semana meu irmão. Olha, vou ao intervalo comercial, já eu volto ao vivão na sua televisão. Já que eu volto. Espera aí. De volta com o Bandeira 2 ao vivão na sua televisão. Rapaz, eu recebi uma informação ali, na verdade eu já tinha essa informação, agora me reforçaram essa informação, de que Ivone tá saindo de férias, né? Hoje é o último dia da Ivone aqui na TV, antes das férias, vai sair de férias, vai viajar pro interior, aí a gente vai colando umas coisas, ela vai para onde? Ela vai para São Paulo, né? Rapaz, e aí a gente vai concatenando aqui, ligando uns pontinhos, né? Ivone viajando, saindo de férias, e ali eu fui olhar a caixa de prativar, só tem uma, rapaz, tinha 6 caixas. Cadê as caixas de prativar? Será que ela errou, pegou tudo pra levar? O que eu sei é que ela, depois que começou a tomar esse prativar, a Ivone aqui, depois que começou a tomar esse prativar, meu amigo anda animada, que é uma beleza. Pois, né? E chocante. Não é verdade, Pipoca? É verdade. Deixa eu chamar a Jéssica Lima com o Boletim Municípios em Foco. Olá, bom dia. Mães de Rosário comemoram atendimento no CAI. Muitas das vezes a gente não sabe como lidar com nossas crianças que são especiais, então tem uma grande importância porque a gente traz nossos filhos para o CAI e aqui a gente obtém experiências e orientações a como lidar com a criança. Desde que meu filho passou a ter esse acompanhamento, ele desenvolveu, né, graças a Deus. Ele teve umas melhoras, principalmente na fala, né, no andar. Os exercícios, né, que ele faz com a fisioterapeuta, ele repete em casa. Então, esse é sinal de que ele está aprendendo bem. Esse foi o destaque do Municípios em Foco. Até a próxima edição. Olha, já está ligado aí na super promoção do Fecha o Mês da Terra Azul, já tá ligado? Se não está, aproveite, porque você só tem até hoje, sexta-feira, para aproveitar de fato essas promoções do Fecha Mês, tá? Ofertas exclusivas com até 40% de desconto em produtos selecionados lá nas lojas e no site Terra Azul. E também tem parcelamento nos cartões de crédito em até 10 vezes sem juros. Aproveite, esta é a última oportunidade que você tem, porque essa promoção só é até hoje, sexta-feira. E quem não gosta de promoção, não é? Fecha Mês Terra Azul, somente hoje, em todas as lojas Terra Azul e no site. Terra Azul faz parte da natureza, faz parte da sua família.
Olha, policiais do 8º Batalhão de Polícia Militar apreenderam um simulacro de arma de fogo com suspeito no bairro da Coama. O Bial Mendes tem os detalhes pra gente. E tem mais uma apreensão aqui no plantão de polícia do Coatrac. Vou conversar com o soldado Oliveira, que é do 8º Batalhão da Polícia Militar. Ele está apresentando aqui uma bicicleta, está apresentando um conduzido também, que a priori é menor de idade, ainda vão consultar, está sem documentos, e um simulacro de arma de fogo que parece ser bem real, né, soldado? Positivo, ele tentou fazer aí o mais próximo possível da realidade. A gente fazendo rondas ali pela Daniel de la Toche, foi parado ali por um mototaxista, e ele verificou essa situação do indivíduo de bicicleta, uma atitude suspeita. Foi então que a gente fez a perseguição, abordou ele próximo ali ao Royal Center, ali da Daniel de la Toche, e ele ainda tentou dar alguns passos para dispersar o simulacro, mas a gente viu a situação, recuperou o simulacro e fez a apreensão do cidadão. De bicicleta, né? Positivo, ele estava de bicicleta. A gente avistou ele na própria avenida Daniel de la Toche e fez a apreensão do indivíduo. Ele chegou a falar alguma coisa? De início, ele falou que não era dele, mas a gente viu ele dispersando. Ele deu alguns passos aí, que tinha uma mureta, ele dispersou, mas a gente viu a situação. De início, ele falou que não era dele. Depois, ele falou que tinha, a alguns metros, uma moto 160 vermelha, tinha dispersado lá no local, mas a situação foi tão rápida da abordagem que essa situação dele aí não bate muito com a realidade. Qual é a guarnição? Soldado Oliveira e S. Silva, soldado S. Silva, do 8º Batalhão. Okay, obrigado, portanto, ao soldado Oliveira. Está aqui, portanto, simulacro de arma de fogo, um pedaço de ferro que dá para assustar qualquer um, a bicicleta e o conduzido, que está afirmando que é menor de idade, mas a polícia agora vai tentar levantar, vai checar, inclusive, vai tentar localizar os parentes, e o delegado plantonista vai receber a ocorrência agora. O Bandeira 2 registra tudo e acompanha o movimento da cidade. Olha o detento, hein, que fugiu do presídio em Codó, foi recapturado. Sena Freitas tem os detalhes. O detento, ele trabalha num setor de fazer artesanato. Se acredita que ele aproveitou a falta da presença por alguns instantes do agente penitenciário. E nisso ele escalou, ele quebrou o teto e aí ele saiu andando pelo telhado ali dessa penitenciária, sem ninguém perceber, os outros também não disseram nada. E aí ele chegou até pular esse muro. Você vê que o muro é todo cercado de arame, deve ter aí mais ou menos 6 a 7 metros de altura. Bem, aí com tudo isso aqui que vocês estão vendo, ele conseguiu sair por ali, tá? Ele foi pego. É o momento que tem um vídeo circulando nas redes sociais, a gente não sabe que se a mulher que está falando é parente desse detento ou é alguma mulher que ficou assustada com o que está acontecendo. Vamos acompanhar o vídeo no momento que ele foi já pego com a ajuda da sociedade, porque o pessoal aqui da polícia, da polícia penitenciária, que agora foram criados, eles foram treinados para esse tipo de situação, foi que capturaram aí o detento. Bem, ou a pessoa que aproveitou a fragilidade por alguns instantes aqui do presídio, é esse que vocês estão vendo na sua foto aí, né? Essa foto já circulou nas redes sociais e também estava com a polícia, porque a Polícia Militar também foi dar apoio a essa ação. É o Josivaldo de Andrade Rego, conhecido no mundo do crime por doidão. E já, segundo informações, é suspeito de assalto e de tentativa de homicídio. Muito bem, e duas pessoas deram entrada no hospital de São Mateus, vítimas de perfuração de faca, após uma confusão lá em uma das ruas lá da cidade. João Pedro tem os detalhes. Laís Mesquita, de 30 anos de idade, e também um homem, identificado como Adriano, de 32 anos de idade. Duas pessoas vítimas de perfuração de faca. Segundo as informações, ocorreu uma confusão entre um homem, ainda não identificado, e a Laís Mesquita, que seria a ex-companheira deste homem. Este homem, que ainda não foi identificado, ele partiu para cima de Laís, a ponto de puxar uma faca e golpear ela diversas vezes. Foi aí que o homem identificado como Adriano, ele teve essa atitude de poder separar esta confusão ao presenciar a Laís ali toda ensanguentada,
vítimas de perfuração pelo seu ex-companheiro, que, segundo as informações que circulam, é que esse homem, que ainda não foi identificado, não aceitava o fim do relacionamento. O certo é que duas pessoas foram esfaqueadas desta confusão. O homem, que tentou apartar esta confusão, e a Laís Mesquita, de 30 anos de idade, ali nas imediações de uma festa na Roda Grande. Os dois deram entrada no hospital, mas o quadro de saúde do Adriano era mais preocupante. Até o presente momento, não foi divulgada uma atualização sobre o estado de saúde, mas que Adriano foi aí a vítima mais preocupante das duas vítimas de golpe de arma branca, portanto, faca. A gente foi solicitado aqui pelo pessoal aqui do hospital, onde nos relataram que deram entrada aqui no hospital duas pessoas esfaqueadas, um casal, né? Uma senhora que foi esfaqueada pelo seu ex-companheiro e um rapaz que foi apartar a confusão também chegou a ser esfaqueado. E a outra ocorrência que já deu entrada aqui no hospital agora também foi uma senhora que foi espancada pelo seu companheiro. A Polícia Militar já esteve aqui no local, recolheu algumas informações, a gente repassou e as próprias vítimas já repassaram para a Polícia Militar. E a Polícia Militar se encontra nesse momento em diligência para ver se localiza esses dois elementos aí para tirar de circulação. E em Codó, o homem foi preso em flagrante pela Polícia Civil. Ele é acusado de tráfico de drogas e posse ilegal de arma. Ele foi localizado lá em ação da 4ª Delegacia Regional do município, que teve como alvo o bairro Codó Novo. Investigadores do Grupo de Pronto Emprego e do Núcleo de Operações com Cães cumpriram mandado de prisão na residência do autuado, onde apreenderam 13 unidades de crack e uma espingarda. Você está vendo aí, está na tela aí do Bandeira 2, ó. Uma espingarda, além de unidades de crack e essa espingarda que tem fabricação artesanal, né? Eu acho até uma afronta dizer que isso é artesanal, porque artesão não faz uma peste dessa aí. Olha o jeito que isso aí é confeccionado. Isso aí é uma ofensa aos artesãos. Depois de prestar esclarecimentos à Delegacia Regional de Codó, o suspeito foi encaminhado a unidade prisional, onde vai ficar lá agora à disposição da justiça. Vai ficar comendo lá o blindex do estado, né? Até uma decisão da justiça no processo. Que foi, Pipoca? Se minha vida é errada, isso é porque a Ivone vai para São Paulo e vai te deixar, é? Não vai te levar? Gente, o Bandeira 2 de hoje terminou. Eu volto na segunda-feira. Vamos nos preparar para a transmissão de domingo da eleição em 2022, agora domingo. A gente vai estar com as nossas equipes nas ruas, TV Difusora, Difusora FM, Difusora ON, todas as nossas plataformas digitais na transmissão do dia de votação, e você vai saber tudo de casa, tá bom? Um beijo grande, vamos votar com consciência. A gente se encontra na segunda-feira, que Deus nos abençoe. Tchau, gente! Já passei na sua vida.